Tá passando aqui pedindo bola e recebe o jogador de camisa 10, o Norton. Faz o giro, Daniel Guerreiro. Ele tem velocidade, tem qualidade. Vem Daniel Guerreiro, faz o passe pro lado pro seu companheiro, devolveu sem querer, bateu pro gol e bateu pra fora. Primeira jogada de perigo da equipe do Paraná. E vem a cobrança de escanteio do outro lado, tenta o levantamento, Norton colocou pro meu ataque, grande no desvio de cabeça! Tendo 4-0 no Lusiânia. E aí o Norton na bola, levantou dentro da área, fechada na segunda trave! Norton recebe no meio, tira da marcação duas vezes, bela jogada do Norton, vai avançando, tentou o chute! Luan Carlos! Com a equipe do Brasiliense, despeja o pelo Luquinhas. Luquinhas traça por dentro, fez a finta, travada pela marcação do Norto. Ganhou o Norto, recupera para o Paraná. Vem pelo seu campo de defesa, passa com o goleirão Luan Carlos. E vem Brasília mais uma vez, Titico. O Dadinho ia passando, ele tentou o drible. Melhor para o Norton, que fez o corte, ficou com ela. Andinho, deixa que eu deixo. Lançamento na direita, na velocidade do garoto Wesley. Vem pela direita, pode ser o momento do Taguatinga para descontar o placar, tenta o drible de letra, foi bem demais o Norton, camisa número 10, correu o campo todo para marcar, botar essa bola no chão e sair jogando para o time do... Luan Carlos, acha o Ícaro na esquerda, tentou a tabela com o Matheus Rocha, já foi roubada a bola ali pelo Paraná, o Norton consegue o passe no meio, vem... Vem na recuperação, Clécio. Norton. Enfiada de bola pro Michel Platini. A posição é boa. Ele dá o break, toca mais atrás. Vai passando por todo mundo. Tocou essa bola ali pro Vandinho. Ele procurou opção. Deu essa bola pra Norton na entrada da grande área. Clécio, boa bola na direita. David pode bater cruzado. Olha o chute. Mandou pra fora. Calcanhar, qualidade, Michel Platini de três dedos, que bolão pro Norton, invadiu a área pela esquerda, pode ser o momento do Paraná, o cruzamento, com desvio, ela vai pra fora!
Música.